Começando mais um vídeo no canal, gente. E olha isso aqui. Que passarinho fofinho. Que passarinho cuti-cuti. Ai, gente, olha que lindo. Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Vocês viram aí que eu comecei o vídeo mostrando o passarinho pra vocês, né, gente? Fui presenteada por Deus logo pela manhã. E hoje é um dia muito especial. Hoje é dia 28 de agosto, hoje é domingo. Estou fazendo 26 anos, gente, meu aniversário. Graças a Deus, né? Até aqui o Senhor me ajudou, me sustentou, me orientou. E assim, todo aniversário é um dia de muita reflexão pra mim, porque como Deus tem cuidado da minha vida, sabe, gente? Sempre haverá motivos para agradecer. E hoje eu tô indo lá na minha mãe, que a gente vai fazer um almoço, um churrasquinho. Uma coisa bem simples, mas eu tenho certeza que pra mim, assim, é... Eu não preciso de muito pra ser feliz, sabe, gente? Só estar reunido mesmo com a família já é um grande presente. Eu espero muito que você goste de acompanhar esse dia e vem comigo. Tô na minha mãe. Já tem uma escravizaura aqui. E a outra tá ali também. E agora a gente tá picando as coisas pra fazer feijão tropeiro. Deixa esse pingo de gente, Garela. Vai passear com o titio. Vai lá buscar um pão. Olha, gente, ó. Eu vou pegar. Coisa linda. Aí, gente, a Ana Cecília, ela anda na cadeirinha aqui na bicicleta. Vocês precisam de ver que coisinha mais fofa. Olha só que coisinha fofa, gente. Vai andar de bicicleta com o titio. Ei, ei. Ô, gente, ela fez dodói no rosto. Dá tchau pra titia, dá tchau pra tchau, Ana Cecília. Uhul. Um processador muito bom, Gabi. Baconzinho, calabresa e a banana da terra também que a gente vai picar. Fritar o bacon aqui, gente. Aqui no ladinho, ó, vou colocar a calabresa. Mas eu não vou misturar, gente, porque o bacon, ele demora um pouquinho mais pra fritar, né? Ó, vamos fazer aqui o creme de milho, gente. Eu coloquei 1 litro de leite. Aí agora eu vou colocar 1 latinha de milho sem a água. Ó, coloquei 1 tablete de caldo quinó de galinha. E aí 1 pacotinho de creme de cebola. E depois que eu bati bem aquela mistura, ó, eu vou coar, tá? Aqui na peneirinha. E vou levar lá pro fogo até engrossar. Ter também pão de alho, gente. Aí a minha irmã fez só o molho, né? A gente não vai colocar queijo. Aí ela tá picando. Olha o jeito que ela pica o pão, ó. Ela pica vários cortezinhos, tá vendo? E passa assim no meio. Gente, isso aqui, ó. Eu como isso aqui tudo, se deixar. É muito gostoso, sério. Se colocar um queijinho, então, fica extraordinário. Vou mexer aqui esse creme de milho até engrossar. E aí o nosso arrozinho, ó, tá aqui fazendo. E minha mãe colocou pra cozinhar 3 ovos pra poder colocar no feijão tropeiro. Coloquei o celular aqui, ó, porque eu ganhei presente, hein? Eu gosto, gente. Sapato. Ai, que fofinha! Olha, Gabi, você tem uma parecida. Nossa, mas que linda! Roda no pé! Olha, gente, uma rasteirinha! Nossa, não tem rasteirinha? Ai, agora você tem. Olha que linda, gente! Nossa, combina até com o meu look! Amei, mãe! Nossa! Amei, gente, olha! Aninha, o que você achou da minha sandália? Hã? Fofa, né? Vamos fritar um torresminho, gente, pra colocar no feijão tropeiro. Nossa, que delícia. Esse torresmo aqui, ó, a minha mãe que faz, tá? Quando ela for fazer de novo, eu vou mostrar pra vocês. Olha só, o creme de milho, gente, ficou lisinho, tá vendo? Por isso que a gente tem que coar ele, porque ele fica bem lisinho.
Tá pronto, vou deixar ele tampadinho aqui pra terminar o almoço. O churrasqueiro já tá aqui, gente, ó, na atividade, né, mozinho? Isso aí. que delícia. Uma couve, né, pra colocar em cima do feijão tropeiro, gente, que não pode faltar. E olha só, vocês conseguem picar couve nessa finura? Sério, eu não consigo, gente. Eu não consigo, não. Mas a minha mãe consegue. Olha o que, que a vovó deu pra ela, essa mesinha com essa cadeira. Tá gostoso, bebê? Tá gostoso? Que delícia. Chamando o Renan. Chamando o Renan, gente. Vem cá. Vem cá. Vem cá, você viu? O presminho tá frito e tá bem grande. Aí minha mãe gosta de dar uma trituradinha nele. Geralmente a gente não gosta de colocar no meio do feijão tropeiro, senão ele murcha, né? A gente deixa à parte. Só que hoje a gente tá fazendo bem pouquinho de feijão tropeiro, então pode colocar, entendeu? Que foi, garota? Que foi, garota? Melhor hora, gente, montar o feijão tropeiro, ó. Minha mãe vai colocar o feijão preto, ela cozinhou hoje. Aí ela cozinhou e tirou o caldo, tá? Pra não ficar com caldo. Ai, que delícia. Aí a gordura do bacon, não tirei não, porque pra ele ficar bem suculento, sabe? Colocamos sal e agora um pouquinho de pimenta do reino, pra dar aquele gosto de timbão, né? A gente tá usando aqui farinha de mandioca branca, tá? Aí você vai colocando e vai mexendo até ficar no ponto que você quer. A bananinha. Aí coloca a banana da terra. E por último aqui, o torresminho. Agora eu vou picar os ovos que a gente vai colocar por cima. A couve dá um gostinho tão especial, gente. A gente acha que não, mas dá. Muito bom, tá? Nossa, mãe, você arrasou. Ficou muito fininha a couve. Você vai viajar, bebê? Você nem tem carteira de motorista ainda, garota? Hã? Coisa boba. Olha só. Vocês aqui porque eu ganhei mais um presente. Não tá gostando, hein? Quem que tá me dando esse? Eu. Você? Uhum. Ai, gente, pijama. Gabi, você tá me atrapalhando aí, Gabi. Ah, meu Deus, desculpa. Sorry. Sorry. Nossa, gente, pijama, ó. Short. E a blusa? Tava precisando de pijama. Pijama. Eu acho que eu vou. Ai, que fofinho! Olha, gente, que lindo. Vou usar no dia a dia. Daí é bonito, daí eu gostei mais. Lindo, né? Também, tia. Olha a blusa. Não, olha que fofa. Olha só, gente. Minha cara. Amei. Ganhei mais um presente. Olha só este vestido. Que maravilhoso que minha mãe me deu. Olha só esta manga, gente. Ai, muito fofinho, né? Amei demais. Já vou usar ele hoje no culto. Pensa você nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Parabéns pra você. Essa data querida. Muitas felicidades. Vamos ver agora isso aí. Fazer o próximo abrir.
Abre a live, eu tô gravando. Café já. Aí, nosso café da tarde. Nossa, nem acredito, velho. Olha, Chico, o Renan vendeu. Aí vem várias. Qual que é o nome disso? Cápsulas. Cápsulas. É uma carteira de cada pedaço de couro também, tá? Constelação com a gente. Desculpa, posso parar de gravar? Gente. Ganhei, posso parar de gravar? Pode parar. Já estou em casa, gente. Inclusive, já tirei uma soneca. E olha só, como que tá linda essa tarde aqui. O sol já tá se pondo, já são quase 5 horas. E tá lindo demais, né, esse céu. Ai, depois que eu cheguei em casa, gente, eu tomei um banho, dormi. Dormi só um pouquinho, mas foi muito bom, sabe? Renovou minhas forças. Aí acordei agora de novo, lavei esse cabelo meu aqui, que tava cheiro de churrasco. E agora eu vou fazer um bolinho de chuva pra gente tomar café da tarde. Vou colocar aqui, gente, ó, um ovo, 1/4 de xícara de açúcar, 1 xícara de trigo e 1/2 xícara de leite. Toda vez que eu vou fazer bolinho de chuva, gente, eu faço no olhômetro, né? Aí eu fui fazendo aqui as medidas e vou falar pra vocês. Eu coloquei um ovo, aí eu usei essa xícara aqui, ó, aí eu coloquei 1/4 de xícara de açúcar, 1/4 é só você colocar assim, ó, um dedo, tá vendo? Porque uma xícara, essa xícara aqui dá 4 dedos. Aí eu coloquei 1/4 de xícara de açúcar, 1/2 xícara de leite e 1,5 xícara, ó, de trigo, tá? Pra ela poder ficar na consistência que eu quero pra bolinho de chuva. Gente, eu vou fritar aqui o bolinho de chuva e a consistência da massa é essa, ó. Você tem que conseguir fazer uma bolinha, tá vendo? E o seu óleo tem que estar bem quente, ó. Você tem que colocar o bolinho e ele já tem que subir, tá vendo? Vamos abrir aqui a cafeteira, hein, gente? Pra estrear ela. Tchan, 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 tchan. Aqui não tem mais nada. Olha que linda, gente. Esse aqui é o modelo Mini-Mei. Nossa, pesadinha. Olha que linda. Aqui é a pecinha, ó, que encaixa ali. Lindo demais a conta, né? Aí eu ainda vou comprar as coisas pra montar meu cantinho do café, mas hoje já vou tomar meu café, né, gente? Vou mostrar pra vocês aqui as cápsulas que a gente comprou. Veio isso aqui de brinde, ó, que é um cereal, né? Deve ser super gostoso, sem adição de açúcar ainda. Renan comprou esse mousse, gente, que é lançamento da Dolce Gusto, né? Eu já vou até tomar ele, que parece ser uma delícia. Aí ele comprou chococino. É, chococino alpino. Nossa, eu sempre quis experimentar esse. Esse aqui é, nossa, um nome estranho, né? Deve que é alguma coisa de baunilha, sei lá. Deve ser bem gostoso. Esse cappuccino, né? Que é maravilhoso também. Esse aqui eu já experimentei, gente, lá na casa da minha cunhada. Leite macchiato, maravilhoso. Esse aqui é o expresso da Starbucks. Esse aqui, eu acho que é um expresso mais forte ainda, né? Também da Starbucks. E esse aqui, ele é um cafezinho normal, café caseiro, mais fraco, né? Bem mais fraco que o expresso. Renan vai querer tomar esse, né? Aqui fala, gente, que é um pontinho só, tá vendo? Então, tem que descer a máquina aqui pra baixo. Aí, a gente levanta aqui e coloca a cápsula nessa caixinha, ó. Aí, a gente devolve ela aqui... Abaixa. Aqui atrás, Renan já colocou água, ó.
E aqui é o reservatório de água, ele encheu, tá vendo? Aí a gente aperta pro lado aqui, ó. E esse moço aqui, ó, que eu vou fazer pra mim, tem que colocar 4 pontinhos. Estou me arrumando para ir para a igreja. Eu mostrei para vocês nos vídeos aí passados que eu comprei esse creminho da Lily, né, gente? Pensa só num cheirinho bom. Nossa, cheirou demais da conta. Parece que eu passo ele, igual eu passei de manhã, né? Aí tava até agora, nem sei porque eu tô passando de novo. E olha que eu já tomei 2 banhos. Ai, ai, eu vou passar uma maquiagem aqui bem rapidinha, porque eu não sou assim, sabe, muito boa com essas coisas, não. Aí eu vou usar essa esponjinha, que ela tá até suja, ó, que a minha irmã me deu. Aí eu uso essa base aqui, gente, da Mary Kay. Eu nem sei como é que faz pra ver o número dela. Vocês veem o nível do tanto que eu sei de maquiagem. A minha irmã que entende, ela me deu. E aí eu gosto de passar aqui, tá vendo, ó? Nesses negocinhos aqui, nessas olheirinhas. Porque eu fico um pouquinho incomodada. E aí eu também passo aqui, ó. Comprei esse batomzinho aqui. Olha como que ele é lindo. Minha cara, né, gente? Aí eu passo ele e depois eu passo esse gloss aqui, ó. Ele é da... Não sei se ele é da Natura ou da Boticário. Boticário. Babalu, gente. E ele tem cheiro do Babalu, vocês acreditam? Dá vontade de comer. Esse rímel aqui, gente, ele é 2 em 1, né? Aí eu primeiro passo esse e aí depois eu passo o outro. Porque o pincel dele é um pouquinho mais aberto. E aí deixa os meus cílios enormes, gente. Olha que eu não tenho cílios, hein? Mas com ele fica muito bom. Vou colocar esse meu colar de coraçãozinho, que esse vestido aqui já tem muita informação. E aí ele é bem discreto, tá vendo? Pedi pro Renan gravar pra vocês o meu look, peraí. Gente, olha só este vestido, que coisa mais linda que minha mãe me deu. Olha aqui atrás, gente. Muito lindo, né? E o comprimento dele, ele não é nem long, nem midi, tá vendo? Midi é aqui, né? Long é como tampa. Editando o vídeo aqui pra vocês e não vim finalizar ele, então estou aqui agora. Foi um prazer, viu, gente, compartilhar mais um dia tão especial da minha vida, né? Que esse canal aqui é como se ele fosse um diário. Eu compartilho todas as minhas conquistas, todas as minhas dores, todas as minhas rotinas. E é um prazer, viu? Espero muito que eu possa ter te abençoado de alguma forma. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau!